agora. É agora. E não consegui entrar. Eu ia até 3 com 100 doll. E olha o Gaben correndo até 3, olha. Bora! 3. 3 é a meta. 3 é a meta. $200 até 10 e eu não tiro por nada. Olha essa sequência, mano. 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 1. Irmão, eu não tiro. É 10 agora. O Gaben tá muito descansado. Ele vai correr meia maratona. Filha da puta. Até 10. É possível? Fui cagão. Ufa! Ainda bem que eu fui cagão, mano. Tirei 1000 doll. Ufa. Não tem como. Quem tem como tem medo, mané. Tem medo. Fui cagão, mano. Ai, $1000. A gente pega uma de 100. Olha só, de novo. Ó, depois dessa sequência abalante, agora vai vir o 10, mano. Agora vai vir o 10. Era só o título. Ó, o meu editor aí. Você queria o título, né? Dei all-in até 10x e olha no que deu. Não, mas eu dei all-in até 10x. Só que eu tirei antes. Nossa. Puta que Parovski. Ele é muito salafrário. Ele dá e ele mesmo tira. Vê se pode uma coisa dessa. Tipo, ele me deu o presente. Aí eu falei, pô, eu não quero esse presente. Eu quero um outro presente. Aí ele vai e ele mesmo tira. Ele fala, não, é esse presente que você vai ter. Ah, Gaben, seu cuzão. Comédia. Me paga aí 500 doll, vai. Me paga e fica quieto, Gaben. Me paga! Obrigado. Aí eu podia ter deixado até 3 agora, olha. Agora é sequência de baixa, né? Mas eu entro contra a maré mesmo. Agora eu entro contra a maré. Caralho, eu li o que ia acontecer. O site foi lido como um livro. E eu só me fudi. Como pode alguém saber o que vai acontecer e se fuder? Olha aqui. Ai, tira. Tirei. Fiquei com medo. Ai. Fiquei com medinho. Fé! Mano, o site está sendo lido como um livro, tá? 3 altas, 3 baixas. Agora é 3 altas de novo. E eu digo mais, tá? Agora vai dar 5x. Gaben, você está deverasmente previsível. Vamos lá, peraí, mais uma aqui. Agora o bagulho vai ser de novo pipocando lá em cima. Parei. Mano, tem uma Butterfly Slaughter. Minimal Wear Stat Track. Uma disponível pra saque. Ou uma Glock... Decidido, Glock Fade. Glock Fade, Send. Decidido na Glock Fade. Quem quiser entrar aqui no cs.fail, guys, deposita usando o Secret Code Saulo e o Referral Code Saulo também, que você ganha 40% de bônus no seu depósito, fechou? Vai entrar, na verdade, uma skin no valor desses 40% de bônus. Onde, para liberar o saque dela, você só precisa apostar ela no Crash ou na roleta. No Crash, você tem que travar no 3.5. O ponto positivo disso é que se der bom, tu ganha 3.5 vezes mais do que o valor do bônus. Ou então você tem que jogar na roleta em qualquer um desses. Se você quiser jogar no 2x, você pode. Mano, ganhamos uma Glock Fade hoje. Tá legal. O Gabenzinho tentou me fuder ainda, mas não conseguiu. Otário!
off a laptop in a Zoom meeting making money.